manter a esquerda sobre alto e manter pelo meio sobre alto, 50 sobre chegada, cortar, esquerda 6 longa e parar. 5, 4, 3, 2, 1, vai. 50, esquerda 6 sobre alto e direita 6 sobre alto, extra longo, 30, direita 4, e esquerda 6 sobre alto, extra longo, fecha para 3 sobre alto. E direita 3 longa, cortar, abre para 6, sobre alto, 30. Esquerda 6 sobre alto longo, cautela, 30, curva direita 4 pelo portão muito estreito. E alto, para direita 6 longa, poça d'água, 30. Esquerda 4 sobre alto e cortar direita 4 longa. E esquerda 5 lenta, cortar, 30, curva esquerda 4, cortar e direita gancho ao redor dos fardos. 50, esquerda 6. 120 sobre ponte, estreita. Esquerda 6 longa, fecha para 3, não cortar, 30. Direita 4 sobre alto longo. E esquerda 4 longa sobre altos. 100. Direita 6 extra longa, fecha para 5 sobre alto, extra, extra longo, fecha para 3. 30. Cortar, esquerda 4 sobre alto longo. E direita 5 sobre alto, fecha, 30. Direita 5 sobre lomba, na placa, cortar, esquerda 4. E direita 5 longa, 80, curva escondida, direita 3 longa, abre sobre alto e alto, 50. Alto, esquerda 4 longa, fecha, não cortar, abre sobre alto. E esquerda 6 sobre altos, 50. Alto, e esquerda 5 e cautela, direita 3, fecha sobre alto. E esquerda 5, lenta, longa, sobre alto, 30, curva escondida, direita 3, longa, fecha, estreita. Abre longa sobre alto e cautela, estreita, esquerda 3, sobre alto. E direita 6 e esquerda 3 longa e direita 4 sobre alto e direita 6 e esquerda 3 longa e direita 4 sobre alto e devagar 4 esquerda longa, fecha, virar esquerda 90 graus, abre longa e direita 4, abre sobre alto, 30, esquerda 5 sobre salto, 30, direita 6 sobre alto, 30, esquerda 4, lenta, longa, fecha para 2. E curva, direita 1, ao redor dos fardos, 50 sobre alto. Esquerda 6, e direita 5, longa, abre sobre alto, 50. Direita 4 sobre saltos, e esquerda 4, longa, não cortar. Abre sobre alto, 30, esquerda, gancho no final. E direita 6, flat longa, 130. Manter pelo meio sobre alto e direita 6 e manter a direita sobre 200. Direita 4, muito longa, fecha para a direita, gancho. E esquerda 6 longa e direita 5 longa e esquerda 6 sobre alto, 80. Esquerda 5, não cortar, sobre alto
e direita 6, 100. Esquerda 6, 120. Esquerda 6, sobre alto e cautela. Direita 4, longa, fecha. E esquerda 6, extra, extra, longa. E direita 6, extra, extra, longa, fecha para 5. Sem. Esquerda 5, longa, 150. Esquerda flat, sobre alto, 140. Curva, escondida, direita 1. Abre pelo portão estreito, 30. Curva, esquerda 1, abre pelo portão estreito. 120, cortar, esquerda 6, sobre depressão. E direita 5, sobre alto, extra, extra, longo. Abre, sobre alto, 50. Manter flat pelo meio, sobre alto, 100. Manter a esquerda sobre alto, salto, 120. Alto, salto, e direita 5 e esquerda 6, não cortar. 100. Manter pelo meio, sobre alto, grande salto, 40. Esquerda 4, longa, abre, e direita 6, 70. Direita 4, longa, abre, e esquerda 4, longa, 30. Direita 6, abre, longa, e esquerda 6, lenta. E direita 6, longa, fecha para 3, longa. Abre, 30. Direita 5, longa, abre, 30. Direita 4, longa, fecha, 50. Direita 4, fecha. Esquerda 5, muito longa, fecha para 4, cortar. E direita 5, sobre alto, e 5, longa, esquerda, cautela, não cortar, sobre chegada, para, parar. Como o carro estava nessa etapa? Você quer fazer alguma mudança na próxima parada de serviço? Esquerda 4 sobre alto e cortar direita 4 longa. Direita 5, sobre alto, fecha, 30.
alto, esquerda 5 e cautela. Direita 6 e esquerda 3 longa e direita 4 sobre alto. Cem, esquerda 6, 120. Direita 6, abre longa e... Esquerda 5, muito longa, fecha para 4, cortando.